senhoritas, tudo bem? E eu voltei com maquiagem. Então, pra mim fazer a minha versão e ainda por cima pra noite. Estou eu aqui atendendo o pedido de vocês. Então, é super tendência agora pra 2017 esse tipo de maquiagem. E em cima, vocês podem deixar sem nada ou colocar, fazer só um côncavo marronzinho opaco. E embaixo, taca ali cor. Então, eu escolhi esse azul. Um pouco mais claro assim. E eu fiz a minha versão com um pouco de glitter, um batom mais. Cheguei pra noite, espero que vocês gostem, hein? Ei, não esquece de avaliar o vídeo pra mim lá no final. Não esquece, é só clicar aqui embaixo, ó, nesse joinha, nessa mãozinha que tem. Isso me ajuda pra caramba a divulgar o vídeo. E não deixa de se inscrever no canal. Por que que a senhorita assiste o vídeo e não se inscreve, hein? Então vem fazer parte dessa galerinha. É só clicar no botãozinho vermelho e se inscrever pra acompanhar os próximos vídeos. Então, se você quiser acompanhar essa make, bora comigo! Eu já estou com a pele pronta, como sempre, a sobrancelha e esse olho aqui. Então, vamos fazer o outro juntas. Ah, é bem simples essa maquiagem, gente, não tem segredo nenhum. E eu vou começar assim, ó. É, eu selei já aqui com pó. E eu vou começar com um pincelzinho de esfumar, assim, fofinho. Esse é da Make Up, que eu sempre uso. E eu vou usar hoje essa paletinha aqui da Bitarra. E eu vou usar primeiro esse branquinho aqui. Vou passar em toda a pálpebra. Não vou passar fixador de sombra hoje, porque como eu não quero que fixe nada muito, é bem tranquilo, não tem tanta necessidade. Mas se vocês quiserem, podem passar também. Vou selar toda a minha pálpebra novamente com esse branquinho aqui. Vou passando, deixando ela bem branquinha. Até rente a sobrancelha, tá, gente? Quero toda a pálpebra, a fixa e a móvel também. Aqui até no finalzinho. Vou limpar o pincel. E vou usar o mesmo. Tá balançando a câmera aqui. E vou usar esse marronzinho claro. Depois eu vou dar um toquezinho com esse escuro. Então vamos lá pro claro primeiro. Eu vou deixar a minha pálpebra móvel um pouquinho colorida, tá? Mas a princípio a gente vai desenhar o côncavo aqui. Fazendo movimentos circulares de vai e vem. Procura o côncavo, tá, gente? É isso aqui onde afunda, é porque o meu quase não dá pra ver, né? Vamos lá. E entrando aqui pro canto interno. Vou puxar rente a sobrancelha um pouquinho. Vamos depositando aos pouquinhos pra não errar. Nossa, tô com o esmalte tudo cagado já. De base. Vamos entrar aqui um pouquinho. Ah, e falar em base, gente, eu usei hoje na pele a base da Ruby Rose de novo, tá? Tô gostando dela. Ó, vou esfumando e vou subindo. Como eu preciso dar profundidade no meu olho, eu vou subir com esse marronzinho até no canto interno aqui. Sem marcação, tá, gente? Sem marcação. Vou subindo, levando aqui o finalzinho da sobrancelha. Como é um pouquinho complicado você fazer um olho e depois fazer o outro, qualquer coisa a gente volta aqui e dá mais um retoque, ok? A princípio é isso. Desço aqui um pouquinho. Ok. Agora eu vou pegar o escurinho e vou dar um retoquezinho aqui. Fecho aqui a minha pálpebra no canto externo. Subo um pouquinho. É bem sutil, tá, gente? Essa maquiagem. Você pode usar nada em cima, ou você pode desenhar assim, com opções de sombras opacas. Eu, como tenho olho gordinho, sem chance de eu deixar sem nada numa maquiagem dessa, né? Mas se vocês não tiverem, já tiverem um olho mais profundo, pode deixar sem nada, só um delineadão mesmo. Agora eu vou pegar outro pincelzinho da mesma marca, esse aqui é um pouquinho mais chanfradinho. E vou pegar essa sombra aqui, ó, e vou passar um pouquinho aqui abaixo da sobrancelha. Passei um pouquinho, quase não dá pra ver. Agora vou pegar o iluminador de rosto mesmo da MAC. Vou passar um pouquinho aqui também.
para dar uma iluminada. Bem sutil, porque a gente não quer nada muito chamativo em cima. Ó, ficou um pouquinho marcadinho aqui, eu vou entrar com outro pincel e vou dar mais um retoquezinho aqui. Agora nós vamos pro delineado. Prado assim, da mesma marca, delineador em gel, esse é da Inglot, preto. E vamos desenhando aqui com um pouquinho de calma. Eu sempre tiro o excesso na mão, por isso que eu ando sempre com a mão cagada. Vou pegar uma esponjinha assim, já tá sujo, um pouquinho de base que eu deixei aqui, ou corretivo, e vou passar aqui, ó, levando pra cima, pra fazer uma correção aqui, tá? E vou esfumar um pouquinho isso aqui com o dedo. Aparentemente tá branco, mas a base vai oxidar rapidinho e logo logo vai ficar da cor normal. E em cima é isso, gente. Agora a gente só vai colocar os cílios postiço e fazer a parte de baixo, super simples. Enquanto os cílios aqui secam, usei a colinha Duo, hoje eu usei da Azul. Eu vou aplicar um pouquinho de máscara nos meus cílios, só pra deixar eles um pouquinho mais preto. Ah, eu esqueço de falar. Essa é a máscara, já saiu tudo, mas é Deodora, tá? E vou dar uma coloridinha aqui nos meus cílios. Simples, tá? Não precisa caprichar, porque como sempre a gente vai colocar cílios postiço. Só pra sustentar os cílios mesmo e pra deixar ele pretinho. Cílios quase seco aqui, eu já vou colar porque eu não tenho muita paciência pra ficar esperando. Vamos lá. Os meus cílios já estão medidos, já estão cortados, tá? Agora nós vamos para a parte de baixo, que é super simples. Eu não quero um olho muito preto, então eu vou passar uns lápis mais... Cadê o meu lápis? Calma aí. Vou usar um lápisinho assim preto. Esse daqui, gente, é do Avon. Não dá nem para ver mais. Vou passar aqui rente a linha d'água. Aí não precisa caprichar, porque a intenção não é ficar preto, eu só tô dando um acabamento mesmo. Aí o que a gente vai fazer? A gente vai entrar com um primer de sombras. Esse é da Mary Kay, que eu tô cansada de usar já. Vou colocar um pouquinho aqui na minha mão. Só um piquinho, tá, gente? Um piquinho de nada. Vou pegar um pincelzinho, língua de gato menor, que geralmente eu uso pra corrigir a sobrancelha. Gente, eu tô achando nada hoje. Inclusive, ele já tá sujo, que eu corrigi a sobrancelha, já fiz outro olho. Vou pegar ele, vou pegar aqui um pouquinho. E vou esparramar aqui, rente aos cílios inferiores, puxando um pouquinho pra baixo. Até aqui no canto interno. E eu vou subir com esse daqui, rente ao meu delineado também, que eu acho que vai ficar mais bonito. Agora eu vou entrar com uma sombra azulzinha. Essa daqui que eu vou usar é essa azul aqui da paleta da Catarine. Vou limpar meu pincelzinho, vou usar o mesmo. Assim. E vou depositar aqui. Pode depositar sem medo, tá, gente? Bastante. Essa maquiagem tem que brincar bastante, senão não dá certo. E vou fazer aqui onde a gente colocou o primer, ou fixador de sombra, como vocês preferirem. Aí eu achei que ficou muito escuro, então no outro olho eu fiz assim. Aí eu peguei uma paletinha dessas bem tranquilinha, essa daqui é da Tango. Peguei essas sombras coloridinhas, esse azul bem clarinho aqui, ele é um pouco metalizado. E vou passar um pouco em cima.
já para dar uma clareada nele. Aqui embaixo vocês podem colocar qualquer cor, mas eu aconselho que seja uma cor clara que apareça, porque senão vai ficar parecendo lápis somente. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou entrar com o restinho de primer que sobrou aqui. Vou depositando em cima. Rente aqui o azulzinho que a gente já colocou. E vou usar um glitter. Esse glitter aqui que vocês já estão vendo. Esse glitter é da Contém 1 Grama. E ele é branco perolado. Eu já usei em outros vídeos anteriores. Acho que vocês já viram. Vou pegar aqui com o mesmo pincel e vou depositando aqui para ele dar grudadinha em cima desse azul aqui. Lembrando de subir aqui rente ao delineadinho. E agora para finalizar aqui, vou passar a máscara de cílios, a mesma que eu usei em cima. Vou usar o aplicador grande mesmo. Eu quase não tenho cílios inferiores e quando eu passo tipo de maquiagem quase não dá nem pra ver. Mas não dá nada. O importante é aparecer o azul, né? Tá pronto o olho. Agora nós vamos finalizar a pele. De blush hoje eu vou usar esse mais coralzinho da Vult. E a cor dele é 02. Aqui, 02. Vou pegar um pincelzinho de blush aqui. Vamos lá, ele vem. O meu tá quebrado, mas tudo bem. Sorrisinho falso aqui. E levo ele um pouquinho em direção à sobrancelha. Sobrancelha é boa, né? Em direção à orelha. Ops, tem um brilho aqui. Na outra. Eu gosto de passar um pouquinho no queixo, um pouquinho na ponta do nariz. A pele eu já fiz contorno, tá? Lembrando que eu tô passando um pouco mais marcado porque essa maquiagem é uma proposta pra noite. E o iluminador eu vou usar o da Paiô. Gente, me perguntaram a cor, acho que eu esqueci de falar. Acho que é 02. A cor acho que é 02. É o único número que tem aqui. 02. Vou aplicar com os dedinhos mesmo. Aqui, no alto das maçãs. E por cima eu vou colocar o da MAC. Soft Gentle da MAC. Aqui, dá uma iluminada. Aqui na ponta do nariz, em cima dos lábios. Tá dando pra ver a iluminada aí, gente? E agora vamos pro batom. Eu escolhi um Marsala, assim, esse é da Zuff. Eu confesso que eu não sei o nome dele, porque já saiu tudo, mas eu gosto dele. Mas vocês fiquem à vontade pra mudar de batom. Vocês podem pôr nude, dá pra ter uma ideia que minha boca é só com a base. Ou tons rosados, de vinho, marrom, tá bem tranquilo, tá? Então vamos lá pro Marsala. Então enquanto eu passo, acelera o vídeo ali. Versão, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, por favor, clique em gostei pra mim e se inscreve no canal. Um grande beijo e até o próximo. Tchau, tchau!